Amigos do Esporte Interativo, o Fluminense treinou nesta segunda-feira de olho na partida contra o Bahia, uma das melhores equipes desse segundo turno do Campeonato Brasileiro. O zagueiro Gum, o meia Deco e o lateral Carlinhos apareceram de chinelo e não participaram da atividade. Mas está tudo bem com eles e os três fizeram apenas um tratamento preventivo. Apesar da vitória contra o Botafogo no último sábado, o grupo continua focado e fugindo do clima de euforia. Não, falta muita coisa ainda. A gente está jogando jogo a jogo ainda. Não tem nada definido, né? Até agora nós fizemos uma campanha muito boa, mas se chegar no final do campeonato, a gente não for campeão, a gente vai sofrer muitas críticas. Então, não acabou nada. A batalha ainda está no auge da guerra ainda. Então, faltam alguns jogos aí que a gente tem que entrar mais concentrado, mais ligado, para que no final as coisas possam acontecer do jeito que a gente quer. Direto das Laranjeiras, no Rio de Janeiro, Monique Danello para o Esporte Interativo. Aí galera, sou eu, velho Vamp. Aqui é o Túlio Maravilha. Eu quero Esporte Interativo na minha TV. Eu também quero Esporte Interativo na minha TV. Eu quero Esporte Interativo de com força, que nem a gente fala na Bahia, na minha TV. Eu quero o Esporte Interativo na minha TV e na TV de todo mundo no Brasil. Vem com nós.